Pasquale gera assunto, vai todo mundo agora. Mercado de revisor vai bombar. Caralho. A taxa pode ser na. Peraí. Isso aqui podia acender, hein, Diego? Galera, estamos numa quarta. Não, quarta ou quinta? Que é quinta. Estamos numa quinta-feira, 3 da tarde, aqui no centro do Rio de Janeiro. A gente passou num bar cheio de garotos e garotas de seus 25 anos, 30 anos, tudo bebendo e ouvindo funk. Com essa galera que tá ali, queria o quê? O Fica Dilma, né? A galera que tá lá no bar, 3 da tarde. Tô falando. Au! Fui! Pra mim não faz a menor diferença estar aqui. Mas pra você é bom? Tem um papelzinho aqui? É legal, o negócio aqui. Acho muito estranho não ter nada também, né? É. Dá a torcida dele, que ele ficou com voz de Satanás. A torcida do Temer. É preciso... Comunica o Volies, que é preciso criar um novo. Esse é o crédito, hein? O crédito é melhor do que esse e-mail aqui escrito. Caralho, era bom isso. O maneiro. É, né? Vamos fazer esse? Vamos fazer esse crédito. Tu descobriu que pode fazer isso naquele Finish Him? Não. Na verdade, eu faço essa voz desde que eu sou moleque, que eu tentava imitar o Darth Vader. Quando entrei numa floresta, quando eu era moleque, entrei numa floresta. Meia-noite. Qual era aquele vídeo que tinha o Finish Him? Era o entrevista de emprego. Aí no fim eu faço essa voz. Finish Him. As pessoas achavam que era efeito. Eu podia falar as coisas assim, ó, meu filho, derrame sangue no seu primogênito. Tá ligado? Falar as coisas assim. Mas sempre dá tossidinha, né? Passa esse preto pra quem tá atrás de você. Passa o seu preto. Possuir, né? Nós nos inspiramos no 9 a mais, né? Tem todos os números de celular. E a partir de hoje, todos os e-mails têm 2 arrobas. Gosto. Gosto de não ter que segurar o boom. Tá bom? O que ele vai fazer? Ele vai prender no teto. Entendi. Caralho, o Gui vai cair essa merda na minha cabeça, ó. Eu já vou sair daqui. Vai, não, isso aqui é preso uma corrente bem. Gui, qual foi o maior choque que você já tomou na tua vida, você lembra? Choque? É. Num ferro de passar roupa. Sério? Sério. 220, eu tava na Bahia passando uma roupa pra. Acho que pra uma namorada minha e. Olha só, ele tá fazendo propaganda no make-off, ó. Tava passando a roupa pra minha namorada. Depois de ficar 6 horas transando com ela sem sair de dentro, aí eu fiz um café da manhã gostoso pra ela e fui passar a roupa dela. Gui, fala a verdade. É verdade, é isso mesmo. Aí eu derrubei um pouquinho de champanhe em cima do ferro. Tá, tá em quadro aqui, ó. Aí deu curto. Eu tomei um choque uma vez fazendo aquele filme Super Pai. Caraca, muito calor. De lembrar do choque, eu fico arrepiado. Toda vez que eu lembro do choque, eu fico arrepiado aqui, tudo aqui, ó, arrepiado. Era uma cena em que eu saltava uma grade, eu tinha que abrir uma caixa de luz e forjar que eu tava cortando um fio, assim, ia sair umas faíscas. Então, o cara de efeitos especiais falou pra mim assim, ó, você abre a caixa, tem um fio vermelho aqui, esse fio é nosso, você abre e vai. Beleza. O cara falou pra mim assim, ó... Então, era o fio vermelho, aí ele falou assim, é um fio vermelho, esse fio vermelho aqui. Eu falei assim, esse aqui. Ele falou assim, você só vai pegar o fio, ele já tá meio partidinho aqui, vai partir... Aí ele me mostrou, assim, quando você partia, aí saíam umas faíscas. Eu falei, beleza. Peguei o fio, pá, e saiu realmente as faíscas. Falei, é esse fio aqui, beleza. Fui, saltei. Olha que meti a mão no fio. Rau! É um choque. É um choque que te prende aqui, que você não consegue... Não, soltar. Foi um choque do tipo... Sem brincadeira, eu tô arrepiado, tô todo arrepiado agora de lembrar do choque. Assim, é um choque que veio... E eu, caralho, sabe, falei, se fudeu, comecei a tremer, assim, de tanto... É, por enquanto sim. Valeu, gente, obrigado aí. Olha, meus amigos, depois de muito debater, chegamos à única solução possível para acabar com a crise. Chegamos à conclusão que é preciso criar um novo padrão de tomadas.